Item 9, processo 48.500.697/2011-75. Recurso administrativo interposto pela Eletropaulo Metropolitana Eletricidade de São Paulo, S.A., em face do auto de infração número 8/2012 da SFF, que aplicou penalidade de multa em decorrência do descumprimento a diversas obrigações de natureza contábil, fixada em especial pelo Manual de Contabilidade do Setor Elétrico. Diretor relator, Dr. André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. A Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, entre 7 de dezembro de 2010 e 4 de fevereiro de 2011, fiscalizou a AES Eletropaulo, objetivando verificar a gestão de ativo imobilizado em serviço, o AIS, analisar se as apropriações dos custos incorridos com investimentos efetuados entre 1º de junho de 2007 e 31 de dezembro de 2010 estavam de acordo com as normas contábeis, em especial as constantes no Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, e poderiam, pois, compor a base de remuneração da concessionária no terceiro ciclo de revisão tarifária, isso em 4 de julho de 2011. E após notificar previamente a concessionária, a SFF emitiu o auto de infração número 8 de 2012, em 21 de março de 2013, mediante o qual aplicou a Eletropaulo multas de R$ 136 milhões aproximadamente, que corresponde a 1,24% do faturamento da concessionária no período de dezembro de 2010 a novembro de 2011. E as penalidades foram aplicadas pela constatação de 19 infrações, todas elas relacionadas à contabilização do AIS. As infrações foram todas tipificadas no artigo 6º, inciso 4º da Resolução 63, e o quadro 1, presente neste voto, apresenta o resumo das infrações apontadas e das multas aplicadas pelo auto infração número 8/2012 da SFF. Aqui, como eu vou tratar um a uma na fundamentação, então não vou passar aqui no quadro, mas no quadro a gente apresenta a não conformidade, uma breve descrição do assunto, a tipificação da conduta na resolução 63, o percentual máximo da receita, a dosimetria aplicada e o valor da multa. Só para os senhores terem 10, então a NC2 foi devido a custos retardatários, alocações de custos retardatários associados a bens unitizados com defasagem de até 40 anos, imobilização de despesas administrativas ou de operação e manutenção apropriadas como investimento, sistemas de ordem em curso, ordem de imobilização do AIS sem a correspondência no AIC, baixas, inconsistência nos registros de baixas, e assim constatou-se 19 não conformidades. E inconformada com o auto infração, então, a Eletropaulo protocolou recurso administrativo, que em juízo de reconsideração foi mantido pela Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira. Assim, em 17 de setembro, o processo foi distribuído mediante sorteio público a esta relatoria. E a Procuradoria Federal da ANEEL, instada a se manifestar nos autos, essa o fez pelo parecer número 5, de 6 de janeiro de 2014. Observa-se que o processo foi retirado da pauta da 30ª reunião pública desse colegiado, que foi realizada em 18 de agosto de 2015, de forma a propiciar exame mais aprofundado de alguns dos argumentos apresentados pela concessionária na ocasião da sustentação oral que proferiu naquela sessão. Registra-se que nessa mesma reunião, a diretoria colegiada, também nos autos do processo 48.500.000236/2011-01, decidiu por unanimidade, acompanhando o voto vista desta relatoria, conhecer do recurso administrativo interposto pela distribuidora e no mérito dar-lhe parcial provimento, para reduzir as multas impostas no auto de infração número 122 de 2012 por infrações relacionadas à fiscalização na base de remuneração do terceiro ciclo para R$ 98.854.000 que deveriam ser recolhidos conforme a legislação, e a decisão foi materializada pelo despacho 2720 de 18 de agosto de 2015. Em 9 de setembro de 2015, essa relatoria reuniu-se com os representantes da recorrente,
tendo em vista que esse processo estava na mesma sessão da análise do atual de infração e foi retirado de pauta. Em 4 de fevereiro de 2016, a recorrente acostou memorial. E por intermédio do memorando 345, de 23 de junho de 2016, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, atendendo o pedido desta relatoria, reexaminou o benefício que seria oferido pela distribuidora até a próxima revisão tarifária em decorrência das não conformidades NC3, NC8, NC15 e NC17 e revisou as respectivas multas aplicadas. E o pedido de reexame se justificou pelo fato de que essa diretoria colegiada, ao examinar o pedido de reconsideração interposto pela Eletropaulo em face da resolução 13/17/2012, que homologou o resultado da terceira revisão tarifária periódica da empresa nos autos do processo 00018112011/21, decidiu por unanimidade conhecer do pedido de reconsideração e no mérito dar-lhe parcial provimento, para que, dentre outras providências, estabelecer novos valores para a base de remuneração da Eletropaulo. E o valor da base foi decisivo aqui na análise especificamente desse auto-infração. E a decisão que contempla a nova base da Eletropaulo após recurso foi materializada no despacho 4258 de 17 de dezembro de 2013. Assim, as glosas relativas a tais não conformidades indicadas no auto de infração número 8/2012 SFF não representaram mais a posição definitiva da diretoria colegiada da ANEEL em função da alteração da base que deve ser refletida nessa análise. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pelo Dr. André Luiz Gomes da Silva, representante da Eletropaulo. Bom dia a todos. Como o Dr. André bem relatou, esse processo saiu de pauta, então algumas das questões que eu vou colocar aqui podem ser repetitivas. Eu vou atacar um pouco a questão do memorando e outros pontos que vieram à tona. Bom, então esse é um recurso contra um auto de infração do ativo imobilizado em serviço do terceiro ciclo de revisão tarifária, né, de 2011, então, a época da fiscalização. O objeto é a fiscalização das práticas contábeis no que se refere ao ativo imobilizado em serviço. Uma multa de 137 milhões, foi uma das primeiras multas aplicadas. Um valor considerável, ainda mais se a gente olhar o quadro das multas aplicadas no terceiro ciclo, né? Então a gente tem uma multa de 136 milhões, que é essa que a gente está falando agora. Uma multa de 98 milhões, que ela era 127, foi reduzida para 98, aqui pela diretoria. E teve uma outra multa também, por falta de provisionamento, de 143 milhões. Então perfazendo aí um total de 400 milhões de multa relacionadas ao terceiro ciclo, fora as glosas que a gente sofreu na própria base de remuneração. Então, realmente, a gente entende bastante desproporcional, a gente não viu nenhuma multas nesse montante ao longo do terceiro ciclo, e é motivo pelo qual a gente continua insistindo no recurso administrativo. Só para fins de comparação, aí estão as maiores multas do setor, multas de blackout significativo do Sistema Interligado Nacional, e que não chega à metade do faturamento consubstanciado da Eletropaulo. Multas menor que 100 milhões de reais. Então, realmente, são as maiores multas da agência, são as multas aplicadas pela Eletropaulo no processo terceiro ciclo. Isso que a gente traz à tona aqui, que eu acho que realmente é bem desproporcional. Ainda mais quando você olha a questão da receita operacional bruta da companhia, e quando você vê que 87% da receita é parcela A, né? Então, aplicar 1,24% em cima de uma receita de 12 bi, 13 bi, não me parece fazer muito sentido, mas essa é a regra do jogo. A gente está discutindo, inclusive, na reforma da 63, como fazer com que essas multas... Ela acaba saindo desproporcional. Às vezes a intenção do fiscal não é que ela saia desproporcional, mas na hora que você pega o faturamento como base da empresa, ela fica num tamanho totalmente desproporcional, ainda mais se comparado a outros agentes setoriais. Então, realmente é um ponto que a gente traz, a Eletropaulo é uma das maiores receitas das distribuidoras, sempre tem essas multas muito astronômicas, e quando você compara com a parcela breu ou com o lucro líquido da companhia, fica algo totalmente fora do normal, né?
Bom, essa primeira parte é a parte da desproporcionalidade, e a gente começa então a entrar no recurso administrativo propriamente dito. Primeiro ponto que a gente coloca, a gente acha que não teve a individualização da pena, né, e da motivação. Para todas as não conformidades, foi a mesma gravidade, a mesma abrangência, os mesmos danos, tudo igual. Então, assim, quando você olha cada não conformidade, você verifica que não é isso que acontece. É uma opção, é discricionário da agência, a gente entende. Mas só que, ao não motivar cada gravidade dessa, cada abrangência dessa e danos, a gente entende que foi uma simplificação do método para poder aplicar a multa, que acaba trazendo um vício pro auto de infração. Então a gente acha que os fatores de isometria, nosso entendimento é que foram aplicados de forma incorreta, os percentuais de abrangência e gravidade com base em fundamentos de outros fatores. Então, por exemplo, é grave porque teve dano ao usuário. O dano ao usuário é uma própria tipificação, então não faz sentido você jogar a gravidade para o dano ao usuário. Você tem que tipificar isso lá no dano ao usuário, no percentual do dano ao usuário. Então são várias falhas que a gente percebeu nessa metodologia, como eu disse, foi uma das primeiras que a SFF aplicou e que a gente percebe algumas inconsistências. Aí a gente entrando um pouco nas não conformidades, né? A NC15 e NC3, a falta de rastreabilidade e de despesa administrativa, a própria ANEEL identifica como era difícil no terceiro ciclo, isso, aí é por isso que eu fiz questão de falar, isso é de 2011, nós estamos aí num quarto ciclo que esse tipo de discussão está muito mais propícia, as empresas estão bem preparadas, as regras estão bem postas, inclusive a ANEEL já migrou para um CONICA regulatório, exatamente por conta da dificuldade de se fazer o entendimento se isso é investimento, se isso é OPEX, aonde está dizendo que isso é no manual de contabilidade, não era claro. Então, era uma discussão eterna nos primeiros ciclos, que no quarto ciclo ela diminuiu muito, a própria Eletropaulo, a discussão foi muito melhor. E para frente agora, para as que já estão tendo o quarto ciclo, já são com encaixes regulatórios. Então, o que comprova que é de difícil mensuração essa questão do com ICA. Passando um pouco aqui para a falta de rastreabilidade também, foi a questão da mão de obra própria, que a alegação era que a gente não tinha timesheet. O timesheet não é exigido no manual de contabilidade. A forma de rastreabilidade, cada companhia demonstra a sua melhor forma de rastreabilidade. Então também é mais uma não conformidade da época que a gente entende que não faz sentido exigir timesheet da companhia, que era a argumentação principal dessa não conformidade. Nas despesas administrativas, também uma confusão grande com empresa de referência, isso está na empresa de referência, isso não está na empresa de referência, a gente já estava no terceiro ciclo de revisão tarifária, empresa de referência nem existia mais, já estava na época da benchmark, então assim, argumentos que também a gente entende que não tem como prosperar uma comparação com empresa de referência se isso está ou não está na empresa de referência. Então, as despesas administrativas para poder subsistir a multa ou a aplicação da penalidade da não conformidade, foram utilizados argumentos relacionados à empresa de referência, então a gente também entende que estava ultrapassado já para o terceiro ciclo esse tipo de argumentação. Bom, o doutor André citou a questão dos CONICAs homologados, esse é o principal ponto que entendemos aí pelo memorando que foi solicitado pela diretoria, deve ter tido algum tipo de alteração pela SFF, porque realmente os valores finais e os valores da época da fiscalização modificaram bastante. A metodologia adotada pela SFF de impacto tarifário faz toda a diferença você saber qual que é a base que você vai fazer a aplicação para chegar nos percentuais. Então aí está o memorando, a SFF atacou não só aquelas não conformidades citadas no memorando da diretoria, mas outras também que importavam a questão do valor da base, que dá uma redução de 35% do valor que supostamente seria repassado indevidamente ao consumidor. Bom, esse é o principal que eu reforço de toda a argumentação e da primeira também. Acho que a primeira parte foi atacada pelo doutor André, e essa parte, estou falando, não sei se vai estar sendo atacada no voto, mas são aquelas não conformidades relacionadas a procedimentos contábeis que não afetam a valoração de BRR.
Qual que é a questão aqui? A SFF adotou uma metodologia de eu vou multar com base no possível impacto tarifário daquela não conformidade. A primeira, ela é a principal delas, é um valor expressivo de não conformidade, e que é a contabilização de JOA. O JOA é regulatório, então, o JOA que está, o juros sobre o abrandamento que está na minha contabilidade, não é o que vai para a tarifa. Eu posso colocar os juros que for lá. Então eu tenho que ser multado por ter feito uma contabilização de JOA equivocada, mas não porque supostamente teria um impacto tarifário para aquele JOA que eu contabilizei. O JOA regulatório é desde o segundo ciclo, então esse é para mim o típico de algo que não tem impacto tarifário, não faz sentido algum ter uma não conformidade de suposto impacto tarifário. E aí vai outros também, equipamento geral de baixo custo não é remunerado na BRR, as NC13, que é erro de classificação contábil, também não afeta a valoração, banco de preço, que vai aparecer depois, banco de preço é formado na revisão tarifária, não tem nada a ver com dado do AIS. Enfim, são várias não conformidades que a nossa argumentação é que ela não tem efeito na base de remuneração regulatória. Logo, fazer alguma suposição de impacto tarifário não faz sentido. E o JOA, para mim, é assim, é o que mais chama atenção, porque eu acho que todos conhecem a questão do JOA, o JOA entra depois da apuração do CON e CA, e é um JOA pré-estabelecido. Então não tem como falar, supostamente você teria 100 milhões de impacto para o consumidor. Não, o JOA é definido. O JOA tem um valor, tem um percentual claro e muito bem posto. Então, essa linha aqui dessas não conformidades são não conformidades que não têm impacto tarifário e que, portanto, não poderia... Veja, não estou dizendo que não tem que ser multado por conta de você ter feito um procedimento contábil equivocado. A minha questão aqui é a base que está sendo utilizada para definir qual o valor da não conformidade. Não tem como falar de impacto tarifário como base para algo que não dá impacto tarifário. É esse que é meu ponto aqui. Essa abrangência total que foi feita para tudo, teve um erro de classificação contábil. A abrangência para uma não conformidade dessa é o seguinte, quantos erros no universo de classificação contábil que eu faço? É isso que a gente está colocando aqui. Então, quando a gente fala da individualização das motivações e da pena, a gente está pegando nesse ponto. Quando você dá uma abrangência geral, você perde totalmente o sentido de cada não conformidade. E em casos como esse, que nem dá impacto tarifário, não faz sentido algum. Eu já adiantei um pouco aqui do banco de preço, que são os procedimentos de BRR. Então, nosso pedido principal é o cancelamento das multas, veja, por esse vício que a gente acha que tem pela individualização das penas. A gente acha que não faz sentido. E subsidiariamente que se reduza o valor da multa, tendo em vista essas duas questões, a base para o impacto tarifário e efetivamente aquelas não conformidades que dão ou não dão impacto tarifário no final do dia. Então esse é o pleito nosso. Obrigado aí, desculpa pelo esse um minuto de atraso. Obrigado, André. Procuradoria. A Procuradoria avaliou as questões jurídicas desse processo punitivo por meio do parecer 5 de 2014, tendo avaliado cada uma das 19 não conformidades objeto da autuação. Em resumo, a Procuradoria opinou no sentido de que o recurso da concessionária não possui elementos jurídicos aptos a desconstituir a legitimidade da autuação. O processo punitivo observou as regras do devido processo legal, do contraditório e da ampla defesa, além do que as não conformidades foram tipificadas corretamente nos dispositivos da 63. Porém, a Procuradoria opinou para que as dosimetrias das não conformidades fossem ajustadas para excluir do percentual de exacerbação da multa a condicionante de danos aos serviços, uma vez que as justificativas para as tais exacerbações se basearam exclusivamente em prejuízos que não se concretizaram em virtude de glosa feita pela ANEEL. Com relação aos demais itens da dosimetria, a Procuradoria considerou que o auto de infração respeitou todos os limites legais e infralegais, com a devida motivação, não havendo, do ponto de vista jurídico, fatos que indiquem para a existência de uma multa desproporcional ou excessiva. Assim, a Procuradoria reitera o parecer 5 de 2014, opinando pelo conhecimento e parcial provimento do recurso, apenas para que haja exclusão do percentual de 5% a título de danos aos serviços, mantendo-se os demais aspectos do auto de infração, por não se verificar no recurso elementos jurídicos aptos a desconstituir a legitimidade da autuação.
Bom, sobre a tempestividade do recurso, observando o que preconiza a 63, o prazo é de 10 dias. Então, a auto-infração foi recebida pela recorrente em 2 de abril, uma segunda-feira. Dessa forma, o prazo recursal iniciou-se no dia 3, na terça, foi suspenso em 5, na quinta, diante do protocolo de pedido de cópia integral dos autos. Retomou o fluxo no dia 10 de abril, uma terça, dia seguinte ao da retirada da cópia. Foi novamente suspenso no dia 12, uma quinta, diante de protocolo de novo pedido de cópia integral dos autos. Retomou o fluxo no dia 17, que também foi o dia seguinte da segunda retirada, e terminou no dia 20 do 4, então a sexta-feira. E verifica-se que a recorrente interpôs a petição recursal no dia 18, quarta-feira, sendo, portanto, tempestivo o recurso. Assim, preenchidos os requisitos formais, tempestividade, legitimidade e interesse, o recurso merece ser conhecido. Bom, antes de adentrar ao mérito propriamente dito, vou tecer aqui um esclarecimento inicial. Esclarece-se que a fiscalização da ANEEL realizou duas fiscalizações na Eletropaulo. Uma entre dezembro de 2010 e fevereiro de 2011, para identificar como a concessionária geria o ativo imobilizado em serviço, a AIS, e outra, após a apresentação do laudo de avaliação da base de remuneração, para fiscalizá-lo para a terceira revisão tarifária periódica. E observa-se que na data da lavratura do auto de infração, 8, que é o que estamos apreciando, que foi em 21 de março de 2012, já havia sido entregue e fiscalizado o laudo de avaliação objeto da segunda fiscalização realizada, que foi em março e junho de 2011, que deu origem ao auto de infração número 122, que era justamente aquele relativo a infrações relacionadas à base de remuneração do terceiro ciclo. Verifica, pois, que quando da lavratura do auto de infração número 8, a SFF pôde verificar se as falhas apontadas na fiscalização anterior haviam ou não sido corrigidas pela concessionária. Haja vista que o laudo de avaliação já havia sido apresentado e fiscalizado. Por considerar que as não conformidades apontadas no tempo de notificação não foram sanadas pela concessionária, então a SFF decidiu lavrar o auto de infração número 8/2012. Essa cronologia temporal é muito importante para compreender aqui os autos. Registra-se que nos autos então, do processo 236, que era relativo à fiscalização do laudo de avaliação, a SFF identificou a ocorrência de outras não conformidades que não se confundem com as que estão em análise, razão pela qual foi emitido o auto 122, cuja não conformidade foram mantidas pela diretoria colegiada, conquanto houve revisão da dosimetria aplicada. Sobre a feito esse esclarecimento, vamos aqui aos antecedentes de análises preliminares. A recorrente sustentou que as penalidades aplicadas pelo auto de infração seriam nulas por ofensa ao princípio da individualização das penas, o que foi até colocado aqui na sustentação oral pelo representante de empresa, que não houve individualização das infrações, e também por ausência de motivação das respectivas dosimetrias. Argumentou que as diversas condutas autônomas identificadas deveriam ser punidas particularmente, individualizando-se as sanções impostas. Alegou que fora aplicada a mesma dosimetria em todas as penalidades e que houvera deficiência de motivação, razão pela qual seria nulo a autoinfração. Senhores diretores, ao se analisarem as 81 laudas da exposição de motivos anexa ao autoinfração, as 125 laudas do recurso administrativo, as 218 laudas do juízo de reconsideração da SFF e as 104 laudas do parecer número 5 de 2014 da Procuradoria, após todo esse trabalho, verifica-se que, ao contrário do alegado pela concessionária, a fiscalização estipulou dosimetria para fixar as penalidades individualizada e aderente aos estreitos limites da discricionariedade administrativa conferida pela Lei 9.427 de 96. Informa-se que a Lei 9.427/96, ao tratar do poder sancionador da ANEEL, estabeleceu o limite máximo para as multas a serem aplicadas aos agentes setoriais, que corresponde a 2%
do seu faturamento por infração. E nota-se que a SFF observou ainda as diretrizes fixadas pela Resolução 63 de 2004 e, de forma a reduzir mais a discricionariedade administrativa, adotou metodologia válida para examinar e dosar individualmente cada infração, a abrangência, a gravidade, os danos resultantes para o serviço e para os usuários, a vantagem oferida pela infratora e a existência de sanção administrativa irrecorrível nos últimos 4 anos. Observa-se que a fiscalização da ANEEL, utilizando o poder discricionário limitado conferido pela Lei 9.427, quanto pela Resolução 63, julgou conveniente sancionar a concessionária em até 40% do benefício que seria oferido até a próxima revisão tarifária, caso as falhas não fossem identificadas pela fiscalização. Então, identificou-se a falha, quanto que aquilo ia proporcionar de receita para a empresa, e uma decisão da Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira foi taxar em 40% o benefício que seria auferido. E, para tanto, atribuiu peso aos critérios do artigo 15 da Resolução Normativa 63. E os pesos que a fiscalização adotou para abrangência, gravidade, dano resultante do serviço, dano resultante para o usuário, vantagem oferida e sanção irrecorríveis estão postos aqui nesse voto. Ao valorar tais critérios em relação às não conformidades NC2, NC3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, a 15, a 16, 17, 18, a 20, a 21 e a 22, ao todo 19 infrações, a SFF considerou que os critérios abrangência, gravidade, dano resultante para o serviço deveriam ser fixados nos patamares máximos, que seriam 7,5%, 7,5% e 5% respectivamente. Os critérios danos para usuários e vantagem oferida deveriam ser fixados no patamar inferior, 0%, e o critério sanções anteriores em 1%, pois foram identificadas 3 sanções irrecorríveis aplicadas nos últimos 4 anos à S. Eletropaulo. Assim, foi alcançado o percentual de 21%. Então, daquela proposta inicial de taxar em 40% o lucro oferido, considerando aqui os critérios da norma, então a fiscalização chegou à conclusão que o adequado era 21%. E a tabela 1 apresenta o resultado obtido pela fiscalização e utilizado no auto de infração número 8. Acontece o que, como vou historiar, ocorreram alguns avanços no som do processo. Então, na tabela 1, nós temos aqui a não conformidade, a sobreavaliação do AIS, ou seja, o montante que foi considerado no AIS indevidamente. Esse montante ia representar um repasse tarifário também indevido, então está na terceira coluna, repasse tarifário. Ou seja, se fosse considerado esse valor do AIS, que não está correto, isso ia gerar um valor de repasse tarifário também que não está correto, que está na coluna. E que, de acordo com a lógica aplicada pela fiscalização, então resolveu-se apenar a empresa em 21% do valor do repasse tarifário indevido. Temos o limite da 63 de 1%. Aplicada a dosimetria, então, isso representou 0,15% da receita da empresa, o que, no caso da NC2, justificou uma multa de R$16 milhões. Só que nós tivemos 2 avanços. Primeiro, senhores diretores, foi o resultado, como essa multa foi aplicada lá em 2012, nós não tínhamos, então, a precisão do valor da base, que isso só aconteceu em 17 de dezembro de 2013, após a análise do recurso da empresa, que deu origem ao despacho 4258. Então, o valor da sobreavaliação, não, a princípio, ele foi alterado. E nós temos aqui, no caso, por exemplo, da NC2, se aplicarmos a mesma lógica da fiscalização, do qual eu irei recomendar aos diretores que apliquem. Então, a sobreavaliação não é mais 173, adequando o valor da base, e sim 113. No caso da NC3, não é mais 348, sim 227. Então, nós tivemos ajustes para praticamente 6, 7, 8, 9 casos. Então, das 19 multas, em 9 casos, o valor foi ajustado em relação à alteração da base, é bem menor. E depois, relembro aos diretores, que na sessão em que apreciamos
a penalidade da base de remuneração, que foi em 18 de agosto de 2015, por unanimidade desse colegiado, também nós não acatamos a penar a empresa em 40% do valor a ser oferido, e sim em 25%. Então, isso aí já produz também uma redução no valor da coluna sanção. O que a superintendência impôs como valor máximo 40%, aplicando a dosimetria, chega em 21%, nós, guardando coerência com a sessão anterior, vamos aplicar o máximo 25%, aplicando a dosimetria, ao invés de 21%, chega-se em 10%. É o que assim, a relatoria está fazendo. Tão somente esses pontos. Ou seja, adequar o valor da sobreavaliação ao resultado da base, que foi aprovado em 17 de dezembro de 2013, e adequar o valor da sanção àquele julgamento de 18 de agosto. Porque esse valor, ele é discricionário. A superintendência colocou em 40%, o colegiado, em 18 de agosto, entendeu que era mais adequado aplicar 25%. Então, na análise do recurso, a gente fez já esses dois ajustes, só dando coerência às decisões anteriores. E agora vamos analisar infração a infração para avaliar cada uma delas. Verifica-se, portanto, que não há que se falar, então, em dosimetria única, mas somente entendimento de que as infrações individualmente consideradas possuiriam igual intensidade em relação às violações aos quesitos abrangência, gravidade, danos resultantes para o serviço e sanções anteriores merecendo igual reprimenda. Idêntica conclusão foi obtida pela Procuradoria no parecer 5 de 2014, do qual transcreve-se o seguinte trecho. E aqui a gente apresenta a abordagem da Procuradoria, que foi já dito aqui na sessão pelo Procurador, que ele não vê reparo nas novas conformidades, porém entende que a dosimetria deveria ser melhor representada. A recorrente argumentou ainda que o montante das multas aplicadas pelo auto de infração número 8 seria histórico e inédito na ANEEL. De fato, foi dito também na sustentação oral pelo representante da empresa. Por considerar que a ação de fiscalização da ANEEL visaria primordialmente a educação e orientação dos agentes setoriais, as multas deveriam ser revistas. Observa-se que idêntico argumento também foi apresentado pela recorrente no recurso administrativo interposto contra o auto de infração 122, aquele da base de remuneração. E o argumento não sensibilizou, todavia, essa diretoria colegiada. Toda a penalidade, também já foi até feito esse raciocínio aqui pelo representante da empresa, né? Essa Eletropaulo vai ser elevada em função da receita. A penalidade é um percentual da receita. Então, é claro que vai ser a maior multa aplicada pela ANEEL. A Eletropaulo possui disparado a maior receita entre os agentes de distribuição do Brasil. Com efeito, deve-se observar que a dosimetria então aplicada para fixar as multas no auto de infração número 8 variou entre 0,001% e 0,31%, os percentuais muito aquém do máximo do grupo permitido de 1% previsto na resolução normativa 63 de 2004 para infrações do grupo 3, na qual foram tipificadas, né, as 19 infrações. Acresce-se que o artigo 3º, inciso 10 da lei 9.427, de 96, que outorga ao poder sancionador ANEEL, estipula que cada infração, e não o conjunto das 19 identificadas, pode ser multada em até 2% do faturamento. E como o limite máximo da multa é fixado em função de percentual do faturamento, é absolutamente natural, é o que dizia, e até mesmo esperado, que multas com os valores nominais mais altos sejam aplicadas aos agentes setoriais de maior porte, como é o caso da AES Eletropaulo. Com efeito, no caso, sobressai que foram identificadas não apenas uma ou duas, mas 19 infrações, e o limite máximo das multas é o faturamento de uma das maiores concessionárias do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica do Brasil, que entre dezembro de 2010 e novembro de 2011, totalizou pouco mais de 11 bilhões, excluídos aí o ICMS e o ISS. Destaca-se que nos autos de infração superiores a 20 milhões referidos no voto
do diretor relator do processo 48.500.002.36, que era o da base de remuneração, que analisou o recurso administrativo contra o auto de infração 122, os percentuais de 2003 aplicados, já confirmados pela diretoria colegiada, foram semelhantes aos aplicados pela S. Eletropaulo no auto de infração número 8. A substancial diferença no valor das multas decorre da também substancial diferença no faturamento anual dos agentes setoriais envolvidos e da quantidade de infração detectada. E a tabela 2 apresenta os valores históricos das multas e as respectivas dosimetrias aplicadas, que é o que evoca a empresa em seu recurso. Então, cita Furnas, que tem a maior multa aplicada em Furnas foi 43 milhões, porém Furnas tem um faturamento de 6 bi. A S, nós estamos falando aqui de um faturamento de 11 bi. Nós temos a Chess, uma multa de 32 milhões, mas o faturamento da Chess é 5 bi e 400. No caso, CEMIG, uma multa de 25 milhões. O faturamento da CEMIG é de 7 bi e 900. Então, eu trago essa tabela e essa análise para mostrar que o raciocínio não é feito pelo número, o valor da multa. Esse raciocínio não é correto. A gente tem que avaliar a coerência da dosimetria, do percentual, que é aplicado à receita. E aí sim alcança-se o valor da pecuniária da penalidade. E a grande diferença no caso da Eletropaulo, como já falado mais de uma vez, é o faturamento da empresa, que é o maior do Brasil em concessão de serviço público na área do setor elétrico, ou seja, 11 bi no segmento de distribuição. E o gráfico 1 também, ele demonstra a substancial diferença entre o faturamento anual dos agentes setoriais nos 12 meses anteriores à lavratura do auto de infração. Então a gente pegou as empresas citadas pela AES Eletropaulo no recurso, que foi Chef, Furnas e CEMIG, e plotamos aqui no gráfico com o faturamento delas. E aqui tem já na tabela anterior foi posto o número, e agora uma ideia visual do que representa a rol de cada uma dessas empresas. A gente observa mais uma vez que a da Eletropaulo é muito maior, praticamente quase o dobro da coluna da Chess. Ressalta-se que, ao contrário então, do alegado pela recorrente, não há nada de excepcional no auto infração e exame, a não ser a quantidade de infrações identificadas e penalizadas, bem como a diferença entre o faturamento anual dos agentes setoriais envolvidos. É natural que concessionárias detentoras de faturamento mais elevados recebam, quando identificadas infrações graves, como é o caso, multas com valores nominais históricos igualmente elevados. Acresce-se que, ao contrário do alegado pela recorrente, durante o primeiro e o segundo ciclo de revisão tarifária, houve sim fiscalização do AIS em todas as concessionárias de distribuição, inclusive na própria AES Eletropaulo. Ocorre que, exatamente por considerar o caráter primordialmente pedagógico da ação de fiscalização da ANEEL, a SFF se limitou a apontar as irregularidades, determinar correções e, caso necessário, realizar glosas, isso no primeiro e no segundo ciclo. Não há que se falar, portanto, em ineditismo do procedimento da fiscalização. Assim, diante das orientações apresentadas pela SFF durante dois ciclos tarifários e da constatação de diversas infrações às normas setoriais, considera-se oportuna a aplicação de penalidade para prevenir condutas violadoras à lei e aos contratos e preservar os direitos dos usuários. Destaca-se que o Tribunal de Contas da União, ao menos em duas oportunidades, já recomendou à ANEEL adotar mecanismos inibidores da ocorrência de não conformidades nos laudos de avaliação da base de remuneração regulatória. E nesse sentido, a gente transcreve trecho de um acordo de 2014, de número 2579, que determinou então a ANEEL elaborar plano de ação, visando implementar ferramentas de fiscalização que possibilitem aumentar a confiabilidade das informações prestadas pelas concessionárias de distribuição relativa aos ativos, bem como a redução da não conformidade constatada nesses dados, oriundo de processo de revisão tarifária. E do relatório elaborado pela equipe de auditoria, reproduzido na íntegra no relatório que fundamentou a emissão do acórdão 2579/2014 daquela Corte de Contas, apresentado pelo ministro José Jorge, a gente transcreve alguns excertos. E justamente vão na linha de que a ANEEL precisa atuar nesse sentido. E no mesmo sentido, sobressai a recomendação apresentada também pelaquela Corte de Contas, no acórdão 2428, em que a gente traz aqui alguns excertos. Entende-se que, após dois ciclos tarifários, ou seja, estamos falando de 8 anos,
de atuação exclusivamente educativa, deve-se coibir a cultura da reiterada prática de não conformidades contábeis, notadamente aquelas que afetam a fixação da base de remuneração regulatória das distribuidoras mediante a disciplinadora imposição de multas. E, dessa maneira, as considerações históricas da recorrente não merecem prosperar, porque destituídas de qualquer fundamentação jurídica, conforme reconhecido pela Procuradoria em sua análise, que foi feita pelo parecer número 5, e assim que se manifestou, que a alegação no sentido de que a multa atingiu o valor inédito não tem, do ponto de vista jurídico, aptidão para elidir a legitimidade da autuação. Bom, senhores diretores, feito esse esclarecimento, vamos então agora à questão do mérito sobre as não conformidades. Então, passa-se a analisar os argumentos da recorrente em relação às 19 conformidades. Então, em relação à não conformidade NC2, verifica-se que a fiscalização imputou à recorrente a alocação no AIS de custos retardatários associados a bem unitizados com defasagem de 40 anos. Ou seja, a recorrente colocou como ativo imobilizado em serviço bens que foram adquiridos há 40 anos atrás. Isso viola as prescrições do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, que foi aprovado pela resolução de 2001 da ANEEL, de número 444. E a infração, então, implicou em um acréscimo indevido em R$173 milhões, aproximadamente, isso antes da análise do recurso abaixo de remuneração. Então, no recurso administrativo, a Eletropaulo alegou que o procedimento adotado seria justificável e que se suspendera a prática de alocação dos custos retardatários no AIS. Argumentou ainda que os custos retardatários não afetariam as tarifas e que não foram incluídos no laudo de avaliação da base de remuneração. Observa-se que os argumentos apresentados pela concessionária foram integralmente rebatidos pela SFF no juiz de reconsideração, ao apontar que as infrações ocorreram principalmente nas contas contábeis citadas, que afetam sim as tarifas, e que durante a verificação do laudo de avaliação no processo 236/2011, a fiscalização identificou que a falha apontada não fora corrigida, ou seja, ela foi indevidamente feita no AIS e indevidamente avançou-se para a base. Então, ela não só não fora corrigida, como os custos retardatários foram ainda indevidamente incluídos no laudo de avaliação apresentado à ANEEL. Então, entende-se, portanto, que a não conformidade deve ser mantida. Porém, em relação à análise que foi feita à base de remuneração e adequando-se aos valores, então a SFF, pelo Memorando 345 de 2016, trouxe a informação que o valor indevido não é mais 173, e sim 113. Foi um dos itens que mereceu, dos 9 que mereceu ajuste. No que diz respeito à não conformidade NC3, constatou-se que a imobilização de despesas, ou seja, despesas administrativas e de operação e manutenção, foram apropriadas pela concessionária como se investimento fosse. Aqui é uma falha grave. Se apropriar despesa como investimento, uma falha contábil grave. Isso viola os subitens 133 e 135 do item 3.5.3, que é a determinação dos valores de reposição, valor novo, do anexo 4 da resolução dos 234 de 2006, alterada pela 338 de 2008. A Eletropaulo alegou que a fiscalização não apontara a norma transgredida, bem como procurou justificar a apropriação como investimento de despesas administrativas de operação e manutenção. Ocorre que a fiscalização apontou que a norma violada... Ocorre que a fiscalização apontou sim a norma violada pela recorrente e transcreve-se o seguinte trecho da exposição de motivos do auto de infração, onde constata-se que a fiscalização da ANEEL pontua qual foi a norma, o item e o subitem violado. E constata-se que no juiz de reconsideração a fiscalização analisou os argumentos técnicos da recorrente e concluiu que, de fato, ocorrer a imobilização de despesas, comportamento vedado pela regulação setorial. A fiscalização demonstrou ainda que a infração apontada não só não fora corrigida, como as despesas imobilizadas também foram ainda apresentadas como se investimento fossem.
e indevidamente incluídos no laudo de avaliação apresentados à ANEEL. E por considerar então adequada a conclusão da fiscalização, deve-se manter a não conformidade. Agora, na tabela de penalidade, deve ser feito o ajuste para adequá-lo ao valor da base de remuneração definitivo. E isso reduza, então, o valor de 227 milhões, que seria praticamente 228 milhões, o montante auferido de sobreavaliação indevido, para 103, que é o valor correto. Isso foi informado pela relatoria, pelo memorando 345/2016 da fiscalização. Relativamente à não conformidade 4, a fiscalização imputou à Eletropaulo descumprimento à linha B do item 6.1.3, principais premissas do sistema de contabilização do MCSE, aprovado pela resolução de 2001, de número 444, haja vista a constatação de ordem de imobilização no AIS ser em contrapartida do ativo imobilizado em curso, o AIC. E a recorrente não negou a infração, argumentou, porém, que se limitara à competência de dezembro de 2010 devido à falha no software de unitização de ativos que fora corrigida. Argumentou ainda a existência de falha de motivação do auto de infração. E verifica-se nos autos, então, que a fiscalização, que a AES Eletropaulo não propiciou a rastreabilidade dos dados e dos investimentos supostamente realizados. E ainda que diversas ODs listadas no AIC não constavam no AIS com o mesmo número de identificação, nem possuíam unidade de cadastro, mas apenas componentes menores e custos adicionais. E tais ODIs tiveram valores rateados entre outras ODIs que possuíam o CES. Dessa maneira, deve-se manter a não conformidade, pois comprovada a ocorrência de infração suficientemente demonstrada e motivada no auto de infração. Aqui nesse item, no caso, não houve alteração em função do ajuste na base. Sobre a N5, que também não houve ajuste em função da alteração da base de remuneração, informa-se que essa foi apontada em decorrência do descumprimento da instrução contábil 6.3.7, ou seja, desativações do Manual de Contabilidade do Setor Elétrico. Haja vista a constatação de diversas inconsistências nos procedimentos de baixa contábil de ativos das concessionárias, tais como ausência de identificação das ordens de desativação, as ODDs, baixa sem ODDs, bens baixados com quantidade zerada e valor original contábil, o VOC, diferente de zero. No recurso, a AES Eletropaulo informou que algumas das falhas apontadas decorreram de erros na extração de dados do sistema SAP e sustentou que os procedimentos adotados seriam regulares. Aduziu que representara novas informações não analisadas pela Superintendência de Fiscalização e argumentou a existência de falha de motivação no auto de infração. Considera-se que tem razão a fiscalização da ANEEL, SFF, ao rebater integralmente os argumentos da AES Eletropaulo no juiz de reconsideração. Com efeito, a exposição de motivos do auto de infração consta expressamente que a fiscalização, por considerar a importância do teste quando a fiscalização do laudo de avaliação da base de remuneração nos autos do processo 0236/2011, solicitou à concessionária o arquivo de baixas correto e, após exame, não considerou superadas as irregularidades identificadas. Frisa-se que os erros de baixa apontados então pela fiscalização alcançaram no laudo de avaliação 706 milhões. Caso não constatados, implicaria vantagem tarifária indevida para a recorrente. Assim, julga-se que a não conformidade deve ser mantida, pois caracterizada e motivada no auto de infração. Sobre a N6, advinda da violação ao Manual de Contabilidade do Setor Elétrico por erros na unitização de ativos, haja vista a existência no AIS de ativos descritos como ODIs a analisar, ou seja, sem a necessária identificação das respectivas UCs e ou unidades de adição ou retiradas, as UARs, a recorrente limitou-se a alegar que, tão logo intimada pela fiscalização, sanara as irregularidades. Assim, solicitou o cancelamento da multa. Aduziu que os problemas identificados não acarretaram sobreavaliações nos AIS. Entende-se que os argumentos da recorrente não devem ser acatados, pois a correção das irregularidades não elide a infração,
nem dá ao administrador público a possibilidade de deixar de aplicar a sanção administrativa em face ao princípio da indisponibilidade do interesse público. Acresce-se que a SFF, no juízo de reconsideração, afirmou que não houve correção das irregularidades e, por considerar adequados os argumentos da fiscalização, julga-se que a não conformidade também deve ser mantida. E aqui, nesse caso, também tivemos ajustes, conforme informado pela SFF no memorando 345, em função do valor da base. Então, o valor passa de R$ 6.769,00, a sobreavaliação, para R$ 3.067,00, foi ajustado na tabela. A N7, proveniente da constatação de contabilização a menor na conta de obrigações especiais de investimentos em iluminação pública realizado por prefeituras, com violação ao Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, a recorrente arguiu que a necessidade de transferência total dos ativos de imobilização pública aos municípios somente fora determinada pela Resolução Normativa 414 da ANEEL, que inclusive estabeleceu 24 meses para transferência. E percebe-se, portanto, que a recorrente não rebateu a infração, preferindo apresentar argumentação paralela. Deve-se, todavia, considerar que a própria SFF, na exposição de motivos do auto infração, reconheceu que as irregularidades foram sanadas quando a apresentação do laudo de avaliação da base de remuneração do terceiro ciclo. E acompanha-se, então, a fiscalização, entretanto, ao afirmar que a correção das irregularidades não elide a infração, nem dá ao administrador público a possibilidade de deixar de aplicar a sanção administrativa, deve-se ponderar que, como a concessionária não carregou a falha para o laudo de avaliação da base de remuneração, diferente dos outros casos, trata-se de infração contábil cuja dosimetria pode ser reavaliada, haja vista que não implicou majoração do pedido de reconhecimento tarifário. E deve-se, portanto, manter a não conformidade, porém, com revisão da dosimetria, aqui no caso, a N7. Sobre a N8, anotada devido à realização de baixas indevidas na conta de obrigações especiais, descumprindo as funções e as técnicas de funcionamento de conta do mercado do manual de contabilidade, a recorrente justificou os procedimentos contábeis adotados. Do exame, tanto do auto de infração quanto do juízo de reconsideração elaborado pela fiscalização, conclui-se que a recorrente não comprovou a quitação aos consumidores. E do juiz de reconsideração, transcreve-se alguns trechos. Observa, senhores diretores, ainda que a SFF indicou que a concessionária, por carregar a falha para o laudo de avaliação, então pretendeu majorar o AIS em R$ 74 milhões de reais aproximadamente, o que comprova a estimativa de R$ 20 milhões de reais aproximadamente utilizada na dosimetria da multa. Foi, na realidade, bastante conservador. Desse modo, por considerar correto o entendimento da fiscalização, reputa-se que a não conformidade deve ser mantida. E, nesse caso, também devemos ajustar ao valor do laudo os R$ 5.294.000, na realidade, após o valor preciso da base, conforme informa a SFF, pelo memorando 345, ele passa para R$ 2.399.000. Sobre a NC9, informa-se que se refere à violação à portaria do DENAI, portaria de 94, de número 815, devido à imobilização de condutores em tamanhos inferiores aos entrevãos da distribuidora. Consoante a fiscalização, tais cabos deveriam ser considerados como retalhos, estornados da ODI e classificados como sucata, ou segundo a bitola e os manuais técnicos da concessionária, como componentes menores. No recurso administrativo, a Eletropaulo defendeu a imobilização dos condutores. Alegou que a fiscalização solicitara a realização de prova diabólica e pleiteou a conversão da multa em advertência ou redução de seu valor. Nos argumentos apresentados pela fiscalização no juiz de reconsideração, para todos os efeitos incorporados nesse voto, considere-se como destituídos de fundamento os argumentos da concessionária, já visto que a SFF solicitou a Eletropaulo apenas a apresentação, com base em dados georreferenciados, do cálculo do vão médio da distribuidora, o que não caracteriza de forma alguma a alcunha de prova diabólica que conferiu a distribuidora.
Avalia-se que a SFF rebateu ponto por ponto o recurso administrativo. E como a concessionária não logrou êxito em demonstrar a aplicação na rede de distribuição dos retalhos identificados pela fiscalização, julga-se que a não conformidade também deve ser preservada. Nesse caso, também será feito ajuste na base, de acordo com o memorando 345 de 2016 da SFF. No que diz respeito à N10, provinda da constatação de mobilização com valores unitários abaixo de 166 unidades padrão, a fiscalização registrou violação à portaria DENAI 815. A recorrente não questionou a infração, mas alegou que a falha apontada não prejudicava os consumidores, pois, conforme o PRORET, os itens relativos às unidades consumidoras e equipamento geral seriam contemplados na base de anuidade regulatória e os ativos que compõem a BAR não seriam contemplados no AIS. E como foi comprovada a infração, a aplicação da penalidade ela é obrigatória. Ocorre que não tem razão a concessionária, pois, consoante demonstrado pela SFF, o procedimento implicou majoração do custo anual das instalações móveis e imóveis e ainda minoração da apuração de diferenças no fator X. Aqui também, essa não conformidade, a N10, é passível de ajuste na sobreavaliação em função do ajuste na base. Isso foi feito. A NC11, no que se refere a essa não conformidade, esclarece que a infração foi registrada devido ao descumprimento às instruções de contabilização do controle de ativo imobilizado, especificamente a descrição da unidade de cadastro e dos respectivos códigos constantes do anexo da portaria DENAI 815 de 94. No recurso, a Eletropaulo argumentou que houve falha de motivação do auto de infração e que a infração não teria o condão de prejudicar os consumidores. Considera-se que a recorrente não tem razão nos argumentos. Com efeito, os critérios para fixar a penalidade encontram-se integralmente apresentados e justificados no auto de infração e acresce-se que a SFF considerou na dosimetria que a infração não acarretou qualquer prejuízo aos consumidores, conforme será analisado no tópico relativo à dosimetria. Registra-se, porém, que na subsequente fiscalização da base, a fiscalização identificou que a autuada não cumpriu tempestivamente a determinação de regularizar a classificação das unidades de cadastro e as taxas de depreciação contabilizadas, pois se identificou que as incorreções efetivamente constaram do laudo de avaliação apresentado pela concessionária. E a infração foi apontada, então, na não conformidade NC32, do relatório de fiscalização 85-2010, de 30 de junho de 2012, encaminhado pelo termo de notificação em 2011, de 4 de julho, e estão no auto do processo 0236. Observa-se que nesse processo, a SFF deixou, entretanto, de autuar a distribuidora devido a essa infração, exatamente para evitar a ocorrência do bis in idem. E assim, por considerar que a infração efetivamente foi comprovada, opina-se pela manutenção da não conformidade. No que diz respeito à NC12, essa adveio da constatação da apropriação incorreta de valores a título de encargos financeiros, juros ou variações cambiais no AIS, em descumprimento ao item 6.3.10 do Manual de Contabilização do Setor Elétrico. A recorrente questionou a base de cálculo utilizada para fixar a multa, defendeu que não houve apropriação indevida de juros e aduziu que a alegada falha não prejudicou os consumidores. Ocorre que as alegações apresentadas pela recorrente não descaracterizam a infração. E como demonstrado pela SFF nos dias de reconsideração, os dados apresentados demonstram que efetivamente foram apropriados juros em obras paralisadas, inclusive em valores acima do nominalmente praticado no mercado e superiores ao JOA para cada tipo de obra. E observa-se então que a idêntica infração foi apontada na não conformidade NC27, lá do termo de notificação 91, né, de 2011, no auto do processo lá da base de remuneração. E que lá não foi apenado justamente para não ter bis in idem. E quanto à base de cálculo para fixação da penalidade, registra-se que foi corretamente utilizado o faturamento a concessionárias nos 12 meses anteriores à levatura do auto de infração, em perfeita consonância com o que preconiza a 63 e a 9427.
Assim, confirmada pela SFF a falha contábil, a aplicação da penalidade ela torna-se obrigatória em razão pela qual a não conformidade deve ser mantida, porém também ajustada aqui em função da alteração da base, conforme nos informa a SFF pelo memorando 345. Então, o valor que foi adotado era de 63 milhões sobre avaliação e o valor real após o ajuste na base passa para 28 milhões. No que diz respeito à N13, foi constatada infração ao Manual de Contabilidade do Setor Elétrico pela existência de diversos bens patrimoniais indevidamente classificados na conta 132.03.1.1.05, que é Máquinas e Equipamentos de Distribuição, sendo que, pela natureza dos ativos, deveriam estar classificados em outras contas e não nessa, especificamente na conta de administração, que não integram a base de remuneração. Então, foram bens colocados indevidamente na base de remuneração. No recurso administrativo, a Eletropaulo reconheceu que havia bens classificados indevidamente no AIS, afirmou que revisara tais classificações para regularizá-las, mas, simultaneamente, negou as irregularidades. A impropriedade do argumento da recorrente é patente. Ou bem havia erro na classificação, que foram corrigidos, ou não havia erro. E pelo princípio lógico do terceiro excluído, decorrente do princípio da não contradição, ambas as afirmativas não podem ser simultaneamente verdadeiras. Ao contrário da alegação da distribuidora, a fiscalização registrou que na base incremental apresentada no laudo de avaliação da base de remuneração, vários equipamentos gerais, tais como catraca, furadeira, serra e outros, software e edificação, foram alocados indevidamente na conta de máquinas e equipamentos de distribuição. Então, a penalidade também deve ser mantida. Nesse caso, não foi afetada pela alteração da base. Sobre a N15, registra-se que a fiscalização constatou a imobilização de custos de pessoal próprio sem a necessária rastreabilidade, com violação às disposições também do Manual de Contabilidade, está lá no item 6.3.10. E a SFF informou os seus diretores que, antes da lavratura do auto de infração, determinara a recorrente que os custos com pessoal próprio, sem relação direta com o Departamento de Obras e sem a comprovação de participação do profissional na obra, deveriam ser excluídos e então apropriados pelo método do rateio da Administração Central, que é o RAC, observado o limite de 10% até dezembro de 2009, inclusive para a confecção do laudo de avaliação da base de remuneração do terceiro ciclo. E exatamente por verificar nos autos do processo da base relativa à fiscalização do laudo de avaliação, que a falha apontada não só fora, que a base apontada não só não fora corrigida, como ainda majorada em 366 milhões, o laudo apresentado, então, a SFF registrou a não conformidade. E no recurso, a Eletropaulo sustentou que a fiscalização exigiu a comprovação da rastreabilidade dos custos de pessoal próprio alocados nas obras exclusivamente via timesheet, o que não seria exigível pela legislação, e o que foi frisado aqui com ênfase pelo representante da empresa. Argumentou que no sistema SAP permitiria a rastreabilidade dos lançamentos contábeis e que teria utilizado como método quantitativo o sistema de rateio. Após exame dos argumentos recursais e dos apresentados pela fiscalização, tanto na exposição de motivos ao auto quanto no juiz de reconsideração, considera-se também que a recorrente não descaracterizou a infração. Com efeito, a fiscalização não exigiu a utilização exclusiva de timesheet, mas a apresentação de critérios e procedimentos uniformes que evitasse apropriação inadequada, consoante o comando do Manual de Contabilidade. Acresce-se que, ao contrário do alegado pela concessionária, a apropriação de despesas da Administração Central para as imobilizações em curso, mediante o critério de rateio, foi permitido apenas até dezembro de 2009, haja vista a edição do despacho 294 da SFF, que vedou o rateio a partir de então. Observa-se que a SFF indicou que a concessionária, por carregar a falha para o laudo de avaliação da base de remuneração, pretendeu a majoração do AIS em 380 milhões, o que comprova que a estimativa de 366 milhões aproximadamente, utilizada na dosimetria da multa, foi na realidade conservadora. E aqui é um daqueles casos também que sofreu alteração
em relação à base. Então, dos 239 considerados, passa-se para 108, que seria a sobreavaliação. Ela deixa de ser 239 milhões para 108. E dessa maneira, por considerar a infração comprovada, opina-se pela manutenção da não conformidade. No que diz respeito à N16, decorre esta da constatação de diversas inconsistências no AIS, haja vista constar em datas de aquisição superiores às de ativação e imobilização, bens patrimoniais com quantidade zero e o VOC, que é o valor original contábil, diferente de zero, e ainda bens imobilizados entre 2007 e 2010 com VOC negativo. Tais fatos caracterizam descumprimento à instrução contábil, o item 6.3.10, e as instruções para contabilização e controle de ativo imobilizado, que consta da portaria DENAI 815 de 94. Verifica-se que a recorrente reconheceu a existência das divergências identificadas pela fiscalização, procurou explicá-las, seja informando a natureza dos fatos envolvidos, seja apontando problemas ou limitações do sistema SAP, e sustentou ainda que corrigira as divergências. Percebe-se, portanto, que a recorrente também não rebateu a infração e logo não tem a tipificação deve ser feita. A gente pondera também que essa não conformidade idêntica a essa foi observada no processo da base e que lá não foi autuado para não termos bis e ida, tendo em vista que seria feito nesse processo, após verificação. No que diz respeito à N17, registra-se que a fiscalização identificou erro na apropriação do rateio da administração central, haja vista a não observância ao limite e ao prazo para a realização com violações ao manual de contabilidade. Foi constatado que entre 2007 e 2009, o rateio exclusivo para atividade de distribuição, desconsiderando-se a de comercialização, a não observância ao limite de 10% e a apropriação de custos via o RAC em janeiro de 10%. A recorrente não rebateu a infração também, mas argumentou que a apropriação de valores via RAC nas ODIs unitizadas em janeiro de 10 não caracterizaria sobreavaliação do AIS, haja vista que não haveria razão para sua consideração pela ANEEL no processo de revisão de tarifa, ou seja, que o impacto seria nulo. E, ademais, acostou outras informações, o qual reproduzo nesse voto. E percebe, senhores diretores, que a recorrente não rebateu a infração, preferiu utilizar a argumentação paralela, que todavia não descaracteriza a não conformidade. Os argumentos da recorrente não merecem prosperar. Comprovada a infração, a aplicação de penalidade torna-se obrigatória por força do princípio da indisponibilidade do interesse público. E nota-se também, mais uma vez, que essa infração foi apontada na não conformidade NC26 lá no processo da base, que não foi apenada por conta do bis e idem, ficando a avaliação neste processo. E aqui também, mais uma vez, em função da alteração na base, deve ser alterado a sobreavaliação a ser oferida. Sobre a N18, registrada devido a erros no cálculo da amortização da conta de obrigações especiais, verifica-se que a fiscalização constatou tanto inconsistências da apuração da taxa média de reintegração quanto o período de aplicação da cota, ambas violando também o Manual de Contabilidade do Setor Elétrico e o despacho da SFF de número 4722. Eletropaulo não negou a existência das irregularidades apontadas, questionou, entretanto, o montante de excesso no AIS apurado pela SFF, por não incidir sobre o item tido por irregular taxa de depreciação. Assim, sustentou que o prejuízo decorrente da não conformidade seria apenas indireto. Os argumentos da recorrente, conquanto parcialmente corretos e acatados pela fiscalização da ANEEL no juízo de reconsideração, foram técnica e corretamente respondidos. A fiscalização fez as suas ponderações e, assim comprovada a infração, então mantém-se a penalidade. Sobre a N20, faltam mais três, o processo é longo, são 19 não conformidades. Sobre a N20, advinda da disparidade na conciliação físico-contábil da concessionária, observa-se que foram identificadas pela fiscalização diversas inconsistências entre a quantidade de equipamento constante no AIS e a realmente localizada em campo. Como as sobras fiscalizadas eram justamente aquela realizada no período incremental, esperava-se, ao contrário do verificado, alta aderência na conciliação físico-contábil.
E no recurso administrativo, a concessionária não negou as irregularidades da conciliação fiscal-contábil, limitou-se a questionar a dosimetria utilizada para fixar a multa e apontar a falha de motivação no auto de infração. E os argumentos da concessionária também não merecem ser provimento, haja vista que a CFF indicou que a concessionária, por carregar a falha para o laudo de avaliação da base de remuneração, pretendeu a majoração do AIS em 24 milhões. Então, confirmada a infração, a falha pela SFF, deve ser mantida na conformidade. A penúltima, a N21, que também teve alteração aqui da base, esqueci de marcar, foram 10. A N21 verifica-se que a fiscalização registrou erro na elaboração do banco de preço da concessionária com descumprimento a itens da resolução normativa ANEEL 338, e no recurso a Eletropaulo argumentou que as inconsistências detectadas estariam presentes apenas em arquivos preliminares e que corrigira tais dados após a notificação, fato que teria sido reconhecido pela própria SFF, solicitou o seu cancelamento. Frisa-se que idêntica infração foi apontada na não conformidade NC25 lá do processo da base e que não foi apenado em função do bis idem. E a não conformidade deve, senhores diretores, ser mantida, pois a recorrente reconheceu a existência da infração. Assim comprovada a infração contábil, a aplicação da penalidade é obrigatória. E por fim, nós tivemos aqui a N22, que foi anotada devido à constatação de violação ao subitem 176 do item 3.11, obrigações especiais da resolução 338 de 2008, haja vista a impossibilidade de se identificar a participação ou a proporcionalidade das obrigações especiais nos respectivos valores das ordens de imobilização, as ODIs. A recorrente argumentou que a dificuldade para identificar a participação das obrigações especiais em cada ODI decorreria da utilização de módulos diferentes do sistema SAP para o controle das obrigações especiais e para a execução de obras. Sustentou que a utilização de procedimento alternativo estaria respaldado na resolução 234 e questionou a dosimetria utilizada para fixar a multa e apontou falha na motivação. Considera-se que a utilização de módulos diferentes do sistema SAP não caracteriza a excludente responsabilidade da concessionária. Ao contrário, deve a concessionária ajustar seu sistema de forma a possibilitar integral transparência à contabilidade e que possa ser aferido pelas equipes de fiscalização da ANEEL. E quanto ao argumento de que a utilização de procedimento alternativo estaria respaldada na norma, comunga-se do entendimento da fiscalização no juízo de reconsideração, conforme o qual o normativo não prevê apenas a forma de valoração da conta contábil e obrigações especiais no laudo de avaliação, ou seja, não regula os procedimentos de controle da constituição dos bens oriundos do aporte de terceiros. Os argumentos da concessionária relativos à dosimetria e motivação também não merecem acolhimento. E aqui também tivemos alteração da sobreavaliação de 11 milhões para praticamente 5 em função da alteração na base. Então observe, senhores diretores, que findada a leitura das 19 não conformidades, no processo original, a sobreavaliação do AIS da empresa, que foi de 1,52 bilhões, após o ajuste na base de remuneração, que se deu por meio do despacho 4258 de 17 de dezembro de 2013, então essa sobreavaliação ela cai para 476 milhões, ou seja, mais da metade. Então isso aí com certeza vai influenciar, né, no ajuste da multa, da penalidade aplicada. Isso por não discricionariedade, mas por se reconhecer os valores adequados à base de remuneração da empresa. Então, sobre a conversão da penalidade em advertência, esse item não consta aqui do voto, mas diante de tudo que foi colocado aqui das 19 não conformidades, são fatos graves e que não merecem ser classificados como advertência. Deve ser mantida, sim, a multa pecuniária. Não entendemos como de menor potencial ofensivo. E sobre a dosimetria, nós temos que a proposta da dosimetria adotada na fixação da multa, entende-se que tem razão a procuradoria
ao opinar que a majoração de penalidades por conta de danos ao serviço precisa ser lastreada na demonstração da ocorrência de danos efetivos por parte da fiscalização. E, consequentemente, recomendar a exclusão do coeficiente relativo aos danos ao serviço de todas as não conformidades punidas no auto de infração. E do parecer número 5, a gente transcreve o excerto, o qual traz essa motivação, e a relatoria acata e propõe ao colegiado que faça o mesmo. Ademais, conquanto a metodologia utilizada pela SFF para dosar as penalidades deva ser considerada válida, pois aderente aos parâmetros da Lei 9.427 da 63, considera-se excessivo o patamar sancionatório utilizado para fixar as multas de 40% do benefício que seria oferido. Era aquilo que explicava no início do voto. Então, na linha da decisão proferida no recurso administrativo interposto pela Eletropaulo contra o auto de infração 122, entende-se que multas de até 25% do benefício são suficientes para reprimir condutas infracionais da espécie e mais aderentes aos padrões normalmente utilizados na fixação da multa em geral. Aqui essa discussão de mérito ela ocorreu na análise do auto de infração 122 e o que sobressaiu aqui do colegiado em unanimidade foi se o percentual de 25%, e aqui a relatoria recepciona a decisão unânime do colegiado e passa dos 40% para então os 25%. Cabe-se mencionar, senhores diretores, que não se trata isso aqui de reduzir as multas para um nível mais próximo das atuações históricas da ANEEL, haja vista a ausência de fundamentação jurídica nesse raciocínio, como observado pela Procuradoria no parecer número 5 de 2014. Trata-se apenas, então, somente de estabelecer parâmetro considerado como razoável e proporcional que possa ser utilizado pela fiscalização em futuros autos de infração decorrente de fiscalização do AIS e da base de remuneração regulatória. Então, julga-se que devam ser mantidos, entretanto, os mesmos pesos e as mesmas valorações atribuídas pela SFF aos critérios do artigo 15 da 63, a gente reproduz aqui. Assim, após a valoração de trás critérios para as não conformidades citadas, 18 às 19 infrações identificadas, julga-se que os critérios de abrangência e gravidade devem ser fixados nos patamares máximos, o critério dano ao serviço e dano ao usuário e vantagem oferida em zero, e o critério de sanções anteriores em 0,63, pois foram identificadas três sanções irrecorríveis nos últimos 4 anos. Assim como o fez a fiscalização da ANEEL. Então, logo propõe-se a fixação das multas em 10% do benefício que seria auferido até a próxima revisão tarifária. Aqui, só lembrando, a fiscalização propôs taxar em 40% e após os critérios da 63, taxou em 21%, como essa diretoria análoga a decisão anterior está taxando em 20%, aplicando os critérios da 63, então 21% ele cai para 10%. O único ponto em que a gente não acompanha a fiscalização é para não conformidade NC7, que avalia-se que a correção das irregularidades deve ser objeto de ponderação na dosimetria. Assim, recomenda-se que o critério abrangência e gravidade sejam fixados em apenas 1,5% para ambos, os critérios danos para o serviço, danos para usuários e vantagem oferida em 0% e o critério de sanção anteriores em 0,63%. Assim, propõe-se a fixação da multa exclusivamente para não conformidade NC7, devido às suas particularidades, o qual eu já mencionei, em 3,63% e não em 10%. E a tabela 3 apresenta os cálculos da dosimetria proposta. Acho que eu vou fazer circular aqui entre os senhores as duas tabelas para se visualizar. Aqui consta na folha 7 do voto, é a original, e a da folha 31 do voto é que está propondo, em função dos ajustes na base de remuneração e em função do ajuste no percentual da sanção. Passa lá para o Thiago. Jurosa. Romeu. Ficou faltando uma para o escalante. Certo?
Então, a tabela 3, senhores diretores, ele apresenta aqui a sobreavaliação de novo. A sobreavaliação não é decisão desse voto. É apenas replicar o que foi decidido lá em 2013 no despacho 4258. Então, adota-se os novos valores da sobreavaliação. Então, o que é a sobreavaliação, o que é o repasse tarifário e aqui a sanção. Entende-se que a dosimetria proposta para fixar as multas atende, então, aos critérios de razoabilidade, proporcionalidade, pauta-se nos limites da discricionariedade então, conferida pela legislação ao administrador público. Verifique-se ainda que os percentuais aplicados sobre o faturamento anual da recorrente se encontram muito aquém do máximo de 1% previsto na 63 de 2004 para infrações do grupo 3. Assim, senhores diretores, com apoio em toda essa fundamentação, e o que consta no processo 48.500.0697/2011-75, voto por conhecer do recurso da Eletropaulo, no mérito dali parcial provimento, para reduzir as multas impostas pela autoinfração número 8, por infrações relacionadas a descumprimento às normas de contabilidade setoriais, para R$ 47.588.531,25, valores que devem ser recolhidos conforme legislação. É o voto. Em discussão? Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria então decidiu por conhecer do recurso administrativo interposto pela Eletropaulo e no mérito dá-lhe parcial provimento para reduzir as multas impostas pelo autoinfração 8/2012-SFF por infrações relacionadas ao descumprimento às normas de contabilidade setorial, redução essa para o valor de R$ 47.588.531, que deve ser recolhido conforme a legislação vigente. Próximo item.